E aí, pessoal, então o que acontece? Eu tenho uma EcoSport 2012, né? E ela estava apresentando um barulho meio solto na dianteira do veículo. O que aconteceu é que eu levei para a oficina já, né? E a gente tentou descobrir. O pessoal levantou, suspendeu o carro lá no Elevacar e nada modificou, nada aconteceu. E tentamos descobrir, a gente não conseguiu. Chegando em casa, eu percebi uma coisa interessante de onde era esse barulho, né? Eu estou levando agora para a oficina, mas eu quero mostrar para vocês aí aonde é o local do barulho. E quando eu começar a sair com o carro aqui, eu vou ver se eu mostro para vocês o barulho como é, para ver se você talvez identifique também no seu veículo. Agora, antes de mais nada, eu vou pedir para você. O nosso canal é novo, né? Esse problema é um problema que eu identifiquei em meu veículo, mas a intenção é que a gente trabalhe faça vídeos falando de carros acima de 100 mil quilômetros rodados. Então, se você tem um carro que se enquadre, né? Tem acima de 100 mil quilômetros, a gente quer falar sobre o carro, quer falar se o carro é bom, saber a opinião do dono, saber tudo mais sobre o carro, tá ok? Talvez isso ajude vocês, porque é uma dúvida que a gente sempre tem. Eu vou mostrar agora para vocês aqui o local que é o que estava apresentando esse barulho, que eu vou mostrar depois aonde é o barulho, tá ok? Mas antes de mais nada, eu vou mostrar o local do barulho para vocês. Olha aí, ó. O local do barulho é justamente aqui, ó. Não sei se dá para você perceber. Aqui balançando o carro, mas essa peça aqui, né, que é o coxinho do motor, ele já tá, ó, desgastado. Na verdade tem uma peça aqui, ó, ela tem uma arte de borracha aqui que completa essa peça. Então essa peça aqui ela tá desgastada. Então se o seu carro tiver, ó, com esse vão, esse espaço aqui, ó, certamente ele vai estar apresentando esse barulho, certo? Uma coisa também que a gente detectou aqui, que eu detectei na chegada, foi esse coxinho também aqui, que é do amortecedor. Ele também não tá bem, eu já comprei a peça, já tô trocando. E eu vou ver se eu apresento para vocês aqui. Ele é o carro de antemão, um EcoSport 2012 Zetec Rocan Freestyle. Tá ok? E aí quando a gente andar agora eu vou mostrar para vocês o local do barulho. Aqui, esse é o barulho que o carro está apresentando. Não sei se vocês conseguem ouvir, não é? Mas não sei se vocês conseguem ouvir, mas é um barulho bem acentuado, né? Ele incomoda. E por incrível que pareça, teve um mecânico que não conseguiu encontrar esse barulho. Conseguiu descobrir o local, que é aquele que eu mostrei para vocês aí anteriormente, certo? Bom, enquanto isso aí, eu posso falar um pouquinho do carro para vocês, né? E como vocês podem ver, essa Eco ela tem 136 mil. Tá beleza? É um carro. Deixa eu virar aqui a câmera pra gente continuar nosso bate-papo. Pois é, esse carro é um carro muito bom. Carro que surpreendeu positivamente, né? Porque eu tenho ele há 4 anos. Quando eu peguei esse carro, ele tinha 90 mil rodado. Eu tô hoje aí, rodei 30 mil quilômetros com ele. E a manutenção é mínima. É básica, você só faz aqui trocas corriqueiras, né? A não ser que surja alguma novidade, mas até agora comigo não surgiu nada. Eu sou o segundo dono desse carro. É um carro que ele tem um espaço interno muito interessante. Eu sei que já tem outros vídeos falando sobre isso, mas é bom frisar, porque às vezes a gente está procurando um carro para comprar, né? E a gente fica naquela de comprar um carro até mais novo, por uma ou por outra razão, e acaba perdendo em questões como espaço, durabilidade, certo? Eu posso dizer que esse carro aqui é um carro que a Ford acertou. É um carro muito, muito bom mesmo. Um carro que a gente, né, ele vem todo completo, vem com o kit multimídia dele instalado. Ele já vem com farol de milha, ele é completo. Ele é um carro bem interessante, não tem nenhum acessório muito tecnológico, porém são acessórios que dá pra gente, né, lidar com ele no dia a dia. O retrovisor elétrico, os vidros fecham na chave, né? Então muito bom, muito bom. É um carro que está de parabéns. Pretendo manter esse carro por mais algum tempo.
porque outra coisa que é interessante nele é o valor de revenda. Ele é muito legal, porque você consegue manter um bom valor de revenda nele. Pessoal, aí ó, aí a peça trocada, como eu disse para vocês, né? Tá novinha, peça trocadinha. Aproveitei e troquei essa correia, certo? E estou fazendo mais alguma coisinha aqui de suspensão. E aí pronto, já foi, serviço feito. Então, como eu estava falando, o barulho do veículo terminou depois que fez esse serviço aí simples, que foi a mudança do coxinho do motor. Tá ok? Na verdade só peguei o superior lateral e nem fiz o serviço no do fundo, no de baixo, até porque já foi verificado que estava tudo ok. Aproveitei na ocasião, trocamos uma bilheta e trocamos também a bomba d'água do radiador, porque a água estava baixando vagarosamente, mas estava baixando. Já aproveitei para trocar tudo. Acredito que agora a gente vai ficar um tempinho aí com o carro sem nenhum tipo de problema. Tá ok, pessoal? Então não se esqueça, se inscreva no nosso canal. Vídeo novo aí sempre que possível, falando de carros de marcas, preferência aos que tem acima de 100 mil quilômetros rodados. Tá ok? Um abraço, tudo de bom, hein?